pessoal, bem-vindos a mais um episódio de Pokémon Storm Silver Baby Lock. E como vocês puderam ver há pouco, tivemos uma grinding, que não é o National Pokédex, e acabamos por ter algumas surpresas. O Metal King não devia de estar aqui, é o Spoink, mas não está muito diferente. Portanto, podemos ver que a equipa contém Cloud, com Discharge, Cotton Spore, Signal Beam e Thunderwave. Temos o Cabeçudo, com Curse, Iron Head, Headbutt e Dragon Rush. O Muddy, com Amnesia, Earthquake, Quaterpulse e Aqua Tail. Temos também o Cedar. E pronto, este aqui. E Squirtle BR. Vamos buscar agora o Spoink. Mas não foi só isso que aconteceu durante a grinding. Se vocês já viram, podem ter reparado que apanhamos o Raikou. Raikou, que é um Pokémon lendário. Ou seja, nós não somos obrigados a não o apanhar. Porque nas regras do Egglock inclui que os lendários possam ser apanhados, contam como um evento à parte. E como eu estava a fazer a grinding, me apareceu o Raikou. Primeira coisa que eu pensei foi: opa, não vamos desperdiçar, vamos apanhá-lo. Pronto, está aqui o Spoink, está igual. Então, o que vamos fazer neste episódio, para já, será trocar este Raikou. Vamos box 5. Box 5, pegar no Raikou e trocá-lo por um Pokémon para nós. Pode ser aqui. Lubisca. O que será o Lubisca? Vamos ver. Uma Chikorita. Uma Chikorita chamada Lubisca. Bem, não foi só isto também que aconteceu. Tivemos alguns mortos. Então é Lubisca nível 40. Vamos ver só como é que ela é. Modest. Tackle Leaf, Storm Ancient Powder e Leech Seed. Não está mal, pode ser que não é gravar que eu quero. Eu vou parar agora isto um bocado, vou-lhe pôr a nível 40 e falamos já. E bem, já temos a nossa Chikorita nível 40. E moveset é igual, apenas aprendeu Sintatize. Bem, podemos agora voltar aqui, pô-la nos vivos, que é onde ela pertence. E mostrar-vos apenas nos mortos quem morreu durante a grinding. O Eddie, o Nubagoon, que eu estava pronto e queria mesmo usá-lo, morreu. Ocean, a nossa Cetário, que já tínhamos há muito tempo e que eu queria tê-la na equipa. Também o nosso Swag Beach, o Poliwag, que eu estava a prepará-lo logo a seguir a Ocean morrer. E ele acabou por morrer também durante a grinding. Por isso, ou seja, vocês podem reparar que nós até estamos um bocado overlevel, entre os 36 e 39. Mas, como vocês podem ver, eu fui basicamente destruído durante aquilo que podemos chamar a grinding. E estava nestes níveis altos e aqui é quase tudo nível 22 Pokémons. Por isso imaginem se eu tivesse estado normalmente. Hey, hey! Para de dançar essa dança assim tão séria. Mostra-me alguma coisa tipo hula. Ah, não devias fazer um pedido assim tão extravagante. Estás a dizer que não respeitas o que o cliente quer? Ah? Então eu vou-te mostrar como é que se dança. Dança, dança. Dança, dança. Anda cá. Anda cá. Ah, tens um coughing. Discharge. Yeah. Um Golbat. Fácil. Pumba. Nem deu para nada. Ok. Vamos lá ver o que é que ela diz. Oh, deve ser o Kulgan correto. Oh, isso foi de veras excelente. Espera aí, estão a tocar a campainha. Já venho. Ok, voltamos com esse problema resolvido. Até deixei cair o comando e ele bateu no chão. Espero que esteja bem. Por isso é que isto avançou ali uma frase, que era eu a carregar no AV se estava a funcionar. Mas bem, oh, és bom a crescer, treinar os teus pokémons também. És uma pessoa... Hã? Ah. Tá bem. Never mind. Ai. Espera aí. Foi assim um bocado, duas paragens seguidas, mas é que tinha o Facebook aberto, tinha uma pessoa a comentar um dos meus vídeos e teve que ser assim. Mas pronto,
Oh, maravilhoso! És tão corajoso para a tua idade! É uma coisa muito rara de se ver hoje em dia. Quero que tenhas isto. Não sejas tímido. Toma! Recebemos o surf, recebemos o surf. Bem, surf não é Master Ball. Vamos lá ver. Quem aprende surf pensa que só o Muddy. Muddy, tiramos-lhe o Water Pulse. E já que estamos aqui, bem, nós neste momento não temos ninguém com Cut. Pois, Cut é... penso que vamos... tiramos-lhe Need Alarm, porque é igual. É igual. E nós precisamos de alguém sempre com Cut. E aqui, Cut é Grass. Portanto, penso que não é problema porque torna-se tab. U-Turn. U-Turn ninguém tem. Ninguém pode aprender. Shadow Claw. Ninguém... Ah, aprende o outro, mas não vale a pena que aquele tenha um set feito. Shadow Ball. Penso que o Pink pode aprender. Nosso Spoink. E tiramos-lhe Psy Cup, que é uma coisa que eu nunca vou usar. E Calm Mind. Pink com Calm Mind. Vamos-lhe tirar... só precisamos de um. Ok. Tiramos-lhe Psy Beam. Confuse Ray ainda pode dar jeito. Vamos sair daqui. Nós não precisamos carregar a vida. E agora é que não sei para que lado é que temos que ir. Ah, olha, afinal acertei. Porque do outro lado estava fechado quando eu estava a fazer a grinding. Portanto, pensei que talvez fosse por aqui. Uma voz para o Steven. Falar nisso, eu estou a gravar isto mesmo depois de sair os trailers de Omega Ruby e Alpha Sapphire, os novos. E já viram o Groundon? É imune à água. A luta está injusta entre Groundon e Kyogre. Mas, antes era injusta, mas a favor de Kyogre. Mas depois a gente fala nisso, mas agora vamos falar para o Steven. Tu? Não será? Tu és o Coolgan? Ah, esqueci-me de me apresentar. O meu nome é Steven. Sou o campeão da região de Owen. A Cíntia disse-me. Falou-me de um jovem treinador que parecia diferente de todos. Consigo ver o que ela te referiu. Lembras-te da história sobre o treinador lendário que a Cíntia te contou? Outra parte da história envolve apanhar uns pratos, as plates do Arceus, uns itens especiais que têm a ver com o Pokémon Deus. É dito que existem 16, agora 17, por causa de Fairy, mas aqui não havia Fairy. E estão à volta de Johto e Kanto. Cada uma tem o... Esta parte vocês já conhecem. Ok? Iron Plate. Ok. Route 38. E se não me engano, podemos apanhar aqui um Pokémon. Um Voltorb! Já viram que é apanhar um Voltorb com uma Pokébola? Uhul! Ok, Voltorb. Vai para o teu sítio. Uma batalha. Eu hoje estou assim um bocado a acelerar, mas é porque também estou uma pessoa acelerada. Não queres light screen? Swallow, vamos mudar para não ser só Cloud. Vamos para o Pink. Extrasensory. Bah! Shatot. Shit! Body Slam. Destroyed. Para já está a ser fácil, mas olha que ainda é um bocado difícil. Oh, a minha mãe está-me a telefonar. Ah, como estás? Cheguei. Ah, bem. Compra-me um item. Ok, Max Potion sempre é mais útil que alguns revives. Ah, não dá para vir por aqui. Nhão. Ali só tem Apricorns. Ou seja, South to Olivine City. Tum, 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 tum. Oh. Assim.
Ampharos. Ok. Olha que também gosto aqui do Muddy. É um pouco. Podemos dizer que é um bocado mais fraco, mas. Dos que temos é provavelmente até o mais fraco. Vamos. Quem é que está a nível mais abaixo? É o Cedar. Vai o Cedar à frente. Precisamos de o treinar também. Estás-me a obrigar a ir pela route abaixo, não estás? Ainda não existe. Como ainda não existe Fairy, podemos usar aqui o Faint Attack. Sudoudo. Sudoudo também é. Também é afetado, portanto. Vamos lhe dar. Powerful. Cut. Oh, então. Tá bem, vamos lá. Avançar. Mas então. Tá bem. Se vocês já tiver. Vocês provavelmente a esta hora já devem estar fartos de ouvir sobre as formas primal do Kyogre e desses todos. Já podes estar a brincar comigo. Tu gostas de ser destruído. Agora vais-me obrigar a usar uma poção que eu andei a comprar antes de vir para aqui. Vamos usar só poções, só mesmo para liquidá-las, se formos a ser específicos. Ok. Para baixo é... Para aqui é Olavine. Route 39. Estamos a vir pelo caminho certo, ao menos. É que eu nunca passei Johto e acho que nunca cheguei a esta parte, portanto, posso-me confundir. Tu tens um Pokédex? Não vejo um desses há décadas. Eu costumava ter o Safari Zone em Fuchsia. Mas... estava a ficar... Já não tenho entretenimento para mim. Não... é um Pokégear, ok. Queres-me registar? Ok. Eu vou dizer qualquer coisa sobre o Pokégear. Pokébola. É um Voltor, quer dizer? Giga Drain. Apricorn Tree. O que é que tem aqui? Hello! Oh, a tua Milk Tank não está a dar. Trouxeste uma Milk Tank de canto? Isso é um bocado estranho. Itens. Adoro Drain Punch. Para mim, é dos meus ataques favoritos porque tira bastante vida. Se repararem, Fighting é um dos tipos mais comuns de jogo. Vamos tentar passar por eles todos. Afinal, nem pelo primeiro. Ok. Eu nem te quero atacar. Pronto. De uma vez, custa menos. Ponita. Ponita. Vai. Vai, Muddy. Surf. Ainda sinto a dor por aquele Aipum. Uns inconvenientes para durante uma hora, mas avançando no episódio, um Milk Tank. Ante. Não. Não evoluís. Já repararam que isto aqui passou de manhãzinha? Afinal podemos chegar aqui. Foge. Toda a gente tem que ter qualquer coisa para ti. E chegamos a Olavine. Juro, se tivermos que lutar com ele. Outra vez. Não diz que estar alerta. Speaking of weaklings. O gym leader não está aqui. Está a tratar de coisas na Lighthouse. A Pokémon that can battle his world. Why don't you train? Afinal não tenho que lutar com ele. Então ele está a falar da parte do Ampharos que está na Lighthouse. Ok. E é lá que nós temos que ir. Mas.
penso que isso fica para o próximo episódio. E que aqui, vamos só. Onde é que está o que apanhamos? Ah, está aqui o Voltor. Vamos só aproveitar este Voltor. E... vamos trocá-lo. Aqui nesta box, sem poucas pessoas. E com a Grandin já dava uns 20 minutos. Já fizemos um bocado de progresso. Nem todos os episódios têm que ser batalhas interessantes. Portanto, aqui vai. Oi. Foi o último. Ai, o nome dele é Red. Ok. Um nome um bocado esquisito para um Totodile. Mas agradece, vamos ver como é que ele está. Adamant, Scratch Dragon. Até está bom. Ui, ui, tem Guts. Espetacular, vamos só ver em que nível é que estava o Voltor. 26, só passar aqui. Nível 26. Ok, só falar aqui. Vou parar assim só para pôr nível 26 e já falamos para uma despedida. E voltamos já com o Totodile a nível 26. E vamos pô-lo aqui na box e vai ficar à espera. Só devemos de pôr na equipa se o se o Muddy morrer, porque não vale a pena ter dois de água na equipa. Penso que temos uma equipa equilibrada neste momento, nada de tipos iguais. Temos uma fraqueza, temos a nossa fraqueza mais comum aqui é se aparecer alguém com um Earthquake. Estamos acabados. Vamos só falar aqui. Hã? No. Hã? Raio foi aquilo, mas pronto. Vamos sair e voltar a entrar a ver se aparece outra vez. Não. Sinceramente não sei o que é aquilo. Hã? Hã? Até me assustei. Antes, toma lá. Ok, não percebi que evento foi este, mas vamos gravar. Penso que foi um episódio que deu para qualquer coisa. Espero que vocês tenham gostado. Daqui com o Cullen Red Fox.